Fala pessoal, sou o Bob Max e vocês estavam perguntando pra mim como é que eu tava conseguindo farmar tanto item no Pokémon GO, né? Então eu vou mostrar pra vocês aqui como que tá aqui perto, né, onde eu trabalho, que é do lado do shopping Ibirapuera. Então aqui tem bastante Pokestop, meu. Aqui ó, ao redor daqui de onde eu tô, já tem umas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só aqui ao meu redor já tem 10. E normalmente, como vocês podem ver aí, ela fica assim, né? Ficam com lure. Ela fica com lure quase o dia inteiro. Então, quando eu tô no horário de almoço, que eu posso descer aqui, ou quando eu venho fazer alguma coisa pra fora, eu já passo aqui nas lures e já acabo pegando mais alguns aqui. Mas é por isso que eu tô farmando tanto e tão rápido. Eu vou tentar mostrar pra vocês o caminho que eu faço voltando, que eu vou de ônibus daqui pra minha casa, pra vocês verem, né, a quantidade de Pokestops que aparece. Mas cara, também aparece uma caralhada de Pokestop. Então eu vou tentar trazer pra vocês, pra vocês verem como que fica. Então até depois.